vídeo, né? Aparentemente tá rodando legal. Ó, tirou 5 na roleta aqui, deu pra ver. Ó, caiu. Ah, agora deu pra ver o Venturi Talk aqui. Do you have the skills for this test of wills? How about you and maybe break a leg, break a couple? Minha bancada aqui na DG ainda offline. Bom dia. Bom dia. Beleza? Legal, cara. Legal.
com muito lag aí ou não? Ela puxa. É, vai te baixar bem os gráficos aí do jogo e, de, e a resolução também do programa aí, né? Mas a transmissão tá rodando legal, tá ligado? É, a imagem não ficou daquela, mas tá bom. É. Pega bem na minha direção esse bicho de capeta. Travou? Tá péssima a internet pra ver um vídeo aqui e tá a qualidade super baixa. É, eu tô vendo aqui na qualidade péssima, velho. Vendo aí Dragon Ball aqui, tá feio demais. Olhar ele na, na uma qualidade bem, uma imagem bem pequena aí. É, estabilizou agora. Tá no automático.
Não, 720 fica bom. É quando oscila a internet, aí o vídeo fica ruim. Pode ser também.